lá do rodoviário. Estamos aqui na linha 484M, Niterói Alcântara. Estamos aqui no terminal de Niterói. Aqui é um ônibus modelo Marco Polo Torino 2007, chassi Volvo B270F. Essa linha é da Autoviação Fagundes, da Auto Ônibus Fagundes, na verdade, do grupo Rio Eta. RJ101362. Isso aqui é um carro com ar condicionado, gente, refrigerado. Esse é um Sodré, gente.
Gonçalves, no bairro Valdeano. Essa aqui em Colo Bandeira, gente.
aqui no bairro de Alcântara, gente. Entrando aqui, no terminal de Alcântara. Terminamos por aqui. Valeu, tchau.